o Léo Áquila, pra dar uma alegrada aqui no TV Fama, que ele fez um monte de plásticas e pra deixar, ó, a Angela Bismarck no chinelo. Veja o resultado. Léo Áquila já teve vários visuais. Mas agora, ele, ou ela, resolveu radicalizar e entrou na faca. Visual 2011 arrasou, mulher! Mulher, né? Vou chamar de mulher. Agora é mulher e repaginada, pronta pra recomeçar em 2011, bombando, arrasando, alegre, mantendo alto astral, porque eu acho que as pessoas que estão em casa, elas têm essa necessidade de ver na televisão gente bonita, inteligente e feliz. Escuta só quantas cirurgias ele fez. Agora, Léo, o que você mudou aí? Bom, da última vez que eu te vi, o cabelo tava mais curto, se eu não tô enganada. Tava mais curto, agora o cabelo tá mais longo. O peito, que eu não tinha, agora ele existe, com direito a marquinhas. Sem enchimento. É. Pronto pro carnaval, sem enchimento, tô belíssima. Quanto tem aí dentro? Coloquei 360 ml, porque pra concorrer com vocês, a gente também tem que arrasar. Né? A parte de baixo... Vamos falar da parte de cima primeiro? Vamos, vai, continua. Enfim, aí coloquei seio e mudei o meu rosto. O que você fez? Diminuí minha testa, 2 centímetros, e também ergui as sobrancelhas. Eu já tinha feito o nariz, aí orientalizei meus olhos. Eu adoro cirurgia plástica, quando não tiver mais nada eu invento. Aí eu fiz lipo na cintura pra tirar a gordura e colocar no bumbum. Você vai fazer concorrência pra Angela Bismarck desse jeito, quem faz mais cirurgia, né? Já pensou nisso? Na boa, tô bem gostosa, viu? Eu coloquei a Angela Bismarck no chinelo. E aproveitamos para falar com Léo Áquila sobre a polêmica do BBB 11, Ariadna. Afinal, ela deve falar que é transexual? Ou melhor, ficar calada? Eu acho que é uma coisa que depende dela exclusivamente. Se foi uma decisão dela de não falar, eu acho bacana. Se foi uma imposição da outra emissora, eu acho meio sacanagem. Mas e se ela pegar geral na casa, Léo? Como é que os homens vão reagir quando souberem da identidade antiga da moça? Eu acho que se for só pra pegar, não precisa falar. Mas se ela pretende se relacionar com o cara, ainda mais assim, exposto pro Brasil inteiro ver, eu acho um pouco de sacanagem não falar. Eu acho que ela deveria falar logo de cara. Mas Léo acredita que a Ariadna vai mesmo ficar de bico calado, por um motivo. Mas deve ser uma estratégia do próprio jogo pra causar polêmica. E aí eu não gosto muito dessa história, sabe por quê? Travestis e transexuais geralmente aparecem na mídia com situações muito pontuais, de maneira muito pejorativa. Ah, é a fulana que saiu com o jogador, é a prostituta que a roubou não sei quem. E aí, essa é a chance que a gente tem de reposicionar os travestis e os transexuais na mídia de maneira mais digna e mais inteligente. Tomara que ela tenha essa percepção e seja um orgulho para nossa classe. Tô torcendo por ela nesse sentido. E ele encerra a polêmica, deixando uma perguntinha no ar. E torcendo também pra ela levar o prêmio? Ela ia ficar poderosa, fala a verdade. Eu acho. Mas será que nosso país não é conservador demais pra dar esse prêmio todo pra uma transexual? Interrogação.